E o caneiruda. Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Avenida Brasil. Placa de capturas e equipamento de som para gamers. Seja o nosso parceiro. Link na descrição. Acho que é K68, né? Obrigado, Gui. Obrigado, velho. Tamo junto, velho. Satisfação. Obrigado mesmo, velho. É isso aí. Recruta o Tomé no seu lugar. Desculpa aí, Castor, se eu sou ruim e o Tomé joga melhor do que eu. Tampa de quê? Rapaz, o SMzinho... Como é, Beto Bola? Oi. O SMzinho, a 80 km, junto com o Tomé, a 80 km, que é mais rápido. É camel... Cara, eu sou the best one, né? Porque a aerodinâmica vai favorecer minha careca. Rapaz... É. O que tem de barba aí pra sugar o vento, porra. E orelha, né? O orelha é tipo e aqueles... Orelha. Orelha é tipo aqueles... Aqueles paraquedas daqueles carros jato, tá ligado? Que pra frear os caras... Agora tem que perguntar, depende, contra o vento ou a favor do vento? Cara, de novo esse mapa, velho. Portela, a gente já tem conversado sobre isso, velho. Infelizmente é randômico, amigo. Infelizmente a gente só pode escolher o mapa quando é ranked. A culpa é de novo, de quem? Do Johnny, né? Não. Na próxima partida a gente tá de boa. Sabe por quê? Porque a gente vai ganhar essa. Eu vou ganhar ponto suficiente e a gente vai pra ranked. Caralho, eu gosto desse cara por causa disso, velho. Eu gosto desse cara por causa disso, porque toda segunda-feira ele começou a dieta pra se fuder, meu irmão. Filha da puta, velho. Toda sexta-feira ele larga a dieta. Na verdade, antes da segunda terminar, eu já terminei. Já largou, né, velho? É foda, velho. Achei a galera aqui, ó. Achei a bomba. Como se não fosse meu carrinho gameplay, meu irmão. Pelo amor de Deus. E eu caí com o Vitor mesmo, ó. Johnny, vamos invadir essa porra. Rapaz, começa. Fábio, bora, caralho, ô, mesmo. Fábio, joga bora, essa bomba aí, velho. Tu não tem a capacidade de andar com esse negócio. Pelo amor de Deus, né? Beleza, véio. Joguei. Bora, caralho. Vem cá, velho. Eu tenho uma granada aqui. Como é que eu boto essa granada? Irmão, velho, eu aperto o G. É isso, aí, o G, né? Ele também faz, mas eu queria saber como é... Vitor? Eu tô perdido aqui, velho, tá tudo cabeça pra baixo. Como é que vira mesmo o que tu falou? Portela. Oi? Ah, sei. A bomba tá lá em cima, né, rapaz? Por que tu jogou a bomba Fábio? Vitor, calma. Meu Vitor, Deus, calma, era pra Vitor. Entregar pra alguém, vai. Catraca! Calma, uma porra, meu amigo faleceu, meu irmão. Meu amigo morreu. Tá aí, corredor azul. Tá aí. Embaixo ou em cima? Não, tá aí, reto. Joguei um negócio pra ele lá. Vai, voltou em ti? Voltou? Voltou não, pô. Sou... Tá na direita, isso. Aí atrás. Eita! Esquerda. Ó, o cara aqui em cima. Ele tá em cima. Tá em cima da parada, velho. Tá, não, ele não consegue subir aí, não, cara. Não, ele tá em cima, só pega a bomba. Ele vai jogar a parada em mim, vai jogar a parada em mim. Ele não consegue subir aí, não, porra! Cadê o cabo, meu irmão? Acaba, como é que pinga? E eu sei como peste pinga, meu irmão. Pinga pra mim é cachaça. Leaf. Eita, pô, tem um negócio aqui. Time! Rapaz, velho, que. Rapaz, que esse negócio de prego? Eu tô usando uma peste de uma bota militar e tô pegando com pra prego. Vai se fuder, meu irmão. Esquerda, Fábio, esquerda. A porra de uma tarraxa fuder meu jogo. Direita agora, direita. Tira essa mira da cara, pô! E essa racha foi mais do... Bicho, eu morri pro escoteiro, velho. Eu morri pro escoteiro, pelo amor de Deus, velho. Tira essa mira da cara. Cara, eu não sou gordo não, Cucu, pelo amor de Deus. Boa noite, velho. Epa. Ele é semi-obeso, é diferente. É, né? O bumbum eu tô querendo. Se quiser me dar, eu toro. O que? Relaciona aí. O que é um semi-obeso? O que é um semi-obeso? Ele é você, né? Semi-obeso, tá no meio do caminho. Tá no meio do caminho. Eu tô fudido com esses caras, meu bicho. Rapaz, para com essa porra. IMC, amigo, IMC. Tem padrão, tem magro, padrão, semi-obeso, obeso, obesidade mórbida. Obesidade mórbida é IMC grau 3, porra. É? Não pode. IMC, amigo, IMC é acima de 50. Tá porra. E não tu pode. Tá em qual, Johnny, só pra gente saber? Eu já tô numa classe especial, porra. Ah, entendi. A classe gameplay. Passa ele já evoluiu da morte. Classe gameplay é depois da 3. Depois eu dou uma olhadinha, velho. Que não, vovô, ninguém vai deletar nada aqui, vovô. A gente tá safe, a gente tá conversando sobre a saúde do meu amigo. É verdade.
Ninguém tá falando mal de ninguém, Gubong. É foda. Mas não tinha pra nada não, viu? Mas eu mandei um áudio pro Azul no meio da semana, ele me mandou um áudio respondendo, tava no fundo, bem assim, ó. Tem alguém comendo, falei, a tua mãe. Caralho, eu falei, que porra é essa? Eu falei, ele falou, não, eu tô aqui treinando, tá só eu e meu professor. E o professor tava lá, ó. Vai tomar, vai tomar no cu. Eu falei, se só tá você e ele aí, essa pancada aí tá sendo aonde, amigo? Dentro de ti. Cara, o Fábio tá com vergonha hoje, ele tá caladinho. Bicho, eu não achei a bomba não, véi. Vai embaixo. Vitor, a bomba tá com você. Ah, não. Eu tô com a bomba do negócio. É o defuse, defuse. Já entendi. Não achou nenhum bomba, né, velho? Tô com modo. Vai descer mesmo, Vitor? É mal, véi. É mó da caralho, como já diria você. Com certeza. Bora, meu amigo. Olha, é o seguinte, ele vai sair correndo que nem um maluco, velho. Maluco, beleza. O caba aí, o caba tá aí no corredor. Pera aí, os cabas, vamos pegar a sombra dos cabas, vamos pro outro canto. Estufado. Essa porra, mataram todo mundo, velho. Onde é que tá a bomba? Eita, porra, calma. Vitor. Oi. Caralho, é bom isso aqui, viu, Portela? Vem pra cá, pô. Como é que eu desço aí, Portela, só pra saber. Oi? Como é que eu desço aí? Que eu não sei não, não conheço esse mapa não. Mapa ruim do caralho. Ele jogou 3, hein? De novo essa merda, rapaz! Tomar no cu! Ah, meu irmão, tá bem agachado ali, a fila da puta da Valk. Boa. Matei, valeu. Boa. Meu irmão, que mapa ruim da porra, meu irmão! O mapa é chato, velho. Eu não sei nem o que eu tô tendo. Vem aqui, meu irmão, acaba. É 3 andares de mapa. Ah, não basta uma casa com 3 andares, tem que botar mais difícil com 3 andares. Cara na bala. Tomar no cu, doido. Daqui a pouco eu passo o suco de vocês. Fica tranquilo, Gui. Meia-noite. Você viu? O Fábio atirando na graminha aqui, daqui a pouco o cara falou, te ajuda, amigo, peraí. Dá uma cabeça na graminha. Não, tá isso aí. Agora eu vou esperar os caras. Bicho, vamos fazer o seguinte, vamos deixar os caras entrar na base pra gente ver quem é quem. E o rep... Não, eu quero saber quem é que é o reptiliano, velho. Na verdade, que até agora faz 3 anos que todo mundo faz essa teoria do reptiliano e até agora ninguém achou o resultado. Quem é esse maluqueiro aqui, velho? Por que não tá no maluqueiro pra jogar? O marginal. O Vitor que tá perguntando, e se ele é o reptiliano? Imaginei. E aí? Se eu for... Mas você já viu um réptil azul? Não tem. Eu tô safe. Ah, isso aí. Maleão, amigo, ele fica azul. Eu lhe conheço pessoalmente, Vitor. Ah, porra, você não é azul, não. Baixo, tá me dando baixo, orelhudo e gordo. Isso aí é falso. Você tá me dando expose assim ao vivo. Oxi. Reptiliano é aquelas pessoas carecas que nem você. Eu sou gordo, eu posso. Aí quer dizer que agora, porque você é gordo, você pode tudo, né? Caralho! Oxê, rapaz, caralho! Tá aqui, rapaz! Foi o Johnny, né, velho? Foi tu que estourou essa porra aqui, Johnny? Claro que não. Foi ele, sim, velho. Fui eu? Cara, eu tava andando aqui, do nada o negócio pegou fogo. Pula, porra! O que é que eu tenho a ver com os teus problemas, filha da puta? Toma essa porra aí, então. Olha aí. Caralho, velho. De novo, velho. Olha aí, já matou o cara, velho. Pela. Agora fui eu, agora fui eu. Aí é sacanagem, rapaziada. Joga direito, não, rapaziada. Não, pô, o cara ficou me culpando por um negócio que eu não fiz, agora eu fiz. Agora fiz. Você é menino, é criança, pirrenta, pô. Eu não sabia o que aconteceu, eu só fui repetir o caso ali, né, velho? Tô no pixel. Tá. Eu não sei o que eu tô falando, Fábio. Aqui, mas tô no pixel. Nada não, velho. Nada não. Nem volta, já denunciei. O Fábio, ele é vingativo, velho. Ele é demais, velho. Ele vai te matar na cara, partida contra o cara. Oba, Kennedy. Vem cá, eu consigo comer. Eu caí numa porra de uma cozinha aqui, eu tô com fome, bicho. Só, porra, novidade, né? Não, porra, mas aí eu quero subir aí pra ficar com você, eu tô com medo, velho. E aí, pô, tem uma escada aí perto. Tem uma escada aí? Sempre tem. Cadê os cabas, meu irmão? Porra, o cara se deitou dentro do levatinho. Oi. Aí é foda, Kennedy. Boa noite, irmão. Tamo junto. É, ele tem uma barriga de cadela prenda, o USBzinho. Tu tá sem joelho, é filho da peste. Por quê, pai? Tu só anda agachado, pai. Vem, cuidado com teu peso aí. Não, mas aqui é treinado. A rótula aguenta, pô. Fica tranquilo. Aqui é treinado. Ele tem ali, catraca. Aonde, viado? Não morri, corno. Caralho, o Johnny. É, não era o Johnny, era o Johnny, era com o Johnny, não. Tem aí, Azul. Acaba, chegou doido aí, ó. Ó, segue os tiros, Johnny. Aí, matei, Johnny. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Vagão, teu cu na minha mão. Tremência. Vamos embora. Simbora. Vamos embora pro bar, bebê, cara, levantar. Obrigado, viu, meu gay.
Quem é esse cara? Eu não sei quem é esse não. Astaxeran Kraustron? Que porra é essa, Wellington? Quem são esses caras? Kraustron? É um nome forte. Olha o dinheiro, filha da puta! Obrigado, maravilha. Vagão! Eu gosto de moeda. Eu gosto obrigado, de gay! Ladrão! Ladrãozinho, ladrão, seu ladrão! Boa noite. Boa noite. Você é foda. Sou não. Mas vou contar uma piada. Como que FAZ pra transformar Ogis emeritiert uma cobra? Isso coloca Ogis na água que Ogis boia kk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 
bomba da PEN. Nossa, mano. Leaf brasileiro, o bicho é ruim mesmo, pelo amor de Deus. Eu só jogo no jogo da MIBR, porra. Conversa no bosta, nele, rapaz. Nem ele quer pro play, pô. Vai se fuder, Arimorso, caralho. É manage pra player. Ele, mas ele joga de novo, mano. Lá, vai lá, Catraca, bate no boneco. Atira no boneco, Catraca, atira no boneco. Tá, porra. Só atira na porra da telha, você é pedeiro agora, filha da puta. Atira no boneco ali que explode, filho de puta. Bora, Catrápio. Catrápio. É o Brasil inteiro com você, Catrápio. Todo mundo conferindo essa gameplay que vai levar o ouro pra casa! Ei. Volta não, que vai tomar no cu. Meu Deus do céu, acerta o cara, Catraca. Tá quebrado o mouse, hein? O recorde é pesado, amigo, o recorde tá pesado. Tá aparecendo o Johnny? Oh. É isso, meu Catraca! A sorte do Catraca, o cara é burro, velho. Cala a boca, porra. Meu Deus, Catrápio! Porra! Matou já, mano. Ó! Que gameplay, meu amigo. GG. Manda assim. Bora! Bora, Pia! Lasca! Porra, meu amigo é o Catrápio, caralho! Eu quero nível 10, eu quero nível 10, vem. Porra, nível 80, eu trabalho com loucura e sentimento nobre, pô. Faz o papel, filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda, eu gosto de dinheiro. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! Fala, meu cono. Queria te agradecer por me ajudar a superar essa doença horrível. Não conseguia fazer mais nada. Perdi a fonte de tudo. Mas graças a você super essa doença horrível e não tenho mais esfunção erétil. Abro e life e opo sobe. Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Porra! Que gostoso! GP1, obrigado pelo seu 21º mês de sub, viu, meu amor? Obrigado, viu, caralho? Obrigado, viu? GP1, obrigado pelo seu 21º mês de sub, viu, seu corno? Que fofo! Olha o dinheiro, filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda. Eu gosto de dinheiro. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! E aqui é live do Azul que cam travesti e ganhar den Hairo da Itália. É não. 99.999.999. Filha da puta! Agora sou eu e você, meu gostoso! Bane esse bicho aqui, ó, montanha! Cara, você não merece risar sua life e de segunda divisão. Você e o Corinthians da Twitch MAS por pena e roi da risar misogino pudra puta imunda. Você pode sentir pena de mim todo o ano inteiro! Eu não tenho problema com isso, não! Eu não tenho problema com isso, não! Sou bem resolvido! Sentindo pena de mim, me dando dinheiro, brincadeira! Obrigado, meu amigo! Dinheiro, filha da puta! Maravilha! Eu gosto de moeda, eu gosto de dinheiro. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! O problema da life ser boa é que a gente gasta todo o nosso dinheiro. Parabéns. Continue assim nos empobrecendo. Calma, viado. Eu nunca fiz isso. Você tá me chamando de ladrão? Indiretamente? Eu acho que sim, né? Obrigado, Winnie, pelo seu maravilhoso donate, viado. Tamo junto. Obrigado, Henrique, pelo segundo mês de sub. Pau no seu cu, travesti. Obrigado pelo seu donate maravilhoso. Obrigado, GP1, pelo 21º mês de sub. Obrigado, meu lindo. Vou... Cara, bandia isso aqui, velho. É o rapaz, o chinês. Foda-se. Obrigado, Israel, pelo donate também. Uma chuva lá para os meus meninos, por favor. Tamo junto, gays. Israel, fiquei sabendo que você tem ereção e ejaculação precoce. Nunca ficava duro e quando ficava... Ah lá. Gozava, né? Quero sinistro aqui. Oi. Obrigado, viu, gays? Rapaz, bandido... Não, isso aí vai dar cadê, velho? É, eu não entendi, não. Por quê? Por quê? Por que só os morenos... Vai dar cadê, entendi agora. Não, pô, isso aí é safadeza, pô. Eu acho safadeza. Bicho, eu vou pegar esse eu vou pegar o caraca aqui, velho. Esse bicho fala o quê? É pra ir pra onde? Vai, vai, qual ponto? Lavanderia. Eu vou pra salão de festa, que eu gosto de festa. Falou. Irmão, velho, esse boneco fala o quê aqui, velho? Esse careca de óculos aqui, achando que tá sensual. O pussy. O buceta fala o quê? Eita. Oxi. A Oxe. Potência sexual tá lá em cima, batendo no teto, meu amigo Jonas. A caceta tá tesa. Tá torando, meu. Tá torando. Tá? Parecendo, o parecendo... cara é o agente Smith aí, o curso. Ele vê o batimento cardíaco, entendi. Ele é o fotógrafo, entendi. Coca-Cola edição de Natal, 3 litros. Caralho. É o cheiro de gás. Cheiro de gás. Pesado, como é que eu vejo a galera aqui?
Quando eles estiverem próximo de você, esse sensorzinho vai detectar a posição deles. Vai. Eu vou fechar. Tá. Mas não é a distância, né? Próximo, tá? Próximo quantos metros? Ah, acho que é 5 metros, atrás da parede, no teto. A melhor arma dele é uma 12, uma porra, rapaz. Já viu 12 matar de longe? 4, 3. Eu trabalho 4, 3. Matando de longe. Ziquei, mano, em 12 partidas, velho. Alguém bota um reforço aqui, ó. O cara aqui. O quê? Filha da puta. É o carrinho, mano. O carrinho, pô. Oxi. Porra, um carrinho, você fala cara? É, medo da porra. Não, ele é assim mesmo, é porque ele descobriu que levou o gás hoje. De novo. Eu? Calma aqui, ó. Fechei, ó. Reforça aí. Quem? No amarelo, reforça aí no amarelo. Essa parede dá choque mesmo é quando o cara toca. É. Pega nele aí pra ver. Só ele, somente o inimigo. Entendi. Os caras vêm de onde, véi? Todo lugar. De todos os lugares, né, amigo? Nunca se sabe, a vida é uma surpresa. É igual um peido quando você tá com vontade de cagar. Oi. Você pode peidar ou pode cagar. O boneco foi bip aqui, ó. Isso é o quê? É, tá, porque tem gente aí próxima. Tem! Deu bip de novo. Em cima ou embaixo? E eu sei, meu irmão. Eu apontei pra qualquer canto e ele foi bip. Não, você vai procurando, porra. Tá por aí, véi. Ele tá aqui em cima, ele. Viu? Bip. Silêncio, Vitor. Os caras tão aqui, meu irmão. Olha, Portela! Peguei a bomba aqui, peguei a bomba. Pegou? Beleza. Mas o cabalho que deu tiro e é isso. Pinguei. Bicho, atirei no cara, o face killer, pelo amor de Deus. Wesley, pare com isso, Wesley. Isso aí é montagem. Tacou smoke. Eu vejo através da smoke. Matei na smoke. Caralho, velho. Boa, quase boa, morreu, boa. Quase morreu. Boa, boa, Johnny. Porra, Johnny. Tá bravo. Vai correndo aí, porra. Na frente de vocês aí, cara. Eu achei que eu tava no Pix pra bomba passar. É, o Pix. Pega esse Pix aí. Na minha boa. Boca. Ah, agora porra. Só no coach. Um abraço pra galera da Piraca. E aí, Jean? Poxa. Jean Stronda é, pô. Todo lugar caralho. Tem um corno, Fábio. Olha o dinheiro, filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda. Eu gosto de dinheiro. Ladrão! Ladrãozinho, ladrão, seu ladrão! Uma camiseta escrita por nós e o Dogis. E apoio homofobia. E outra. Peku a formiga tem 4 patas. Peku se fosse 5 seria 5 migas. Depois de 7 SKS. Essa aí já disse. Essa aí a gente já sabia. Toma aqui, ladrão. Agora posso fazer o que sempre quis. E eu sempre faço isso, ó. Que coisa linda. Obrigado, Lucas. Obrigado pelo seu beat maravilhoso. Ícaro, obrigado pelo seu donate. Chuva Larápia, pros meus meninos, por favor. Daqui a pouco eu passo o sub de vocês. Segura aí. Cara, eu acho que seria apoio, não? Não sei, depende do ponto de vista. Chuva Larápia dupla. Por favor, obrigado, gays. Eu tô com quem aqui? Tô aqui só no, que só boneca, no coach. Agora que suporte, boneca é esse suporte. Que eu peguei aqui, velho? Suporte. Reforça a parede aqui. Ei, eu tô com uma bateria de carro aqui. Eu sou mecânico. Quase isso. Eu vou me fechar aqui dentro, peraí. Ei, viado, que como porra é que tá... essa? Tem um carrinho aqui. Essa bateria você coloca no cu. Nas portas, eu acho aí, pô. Como é que tá a live aí, guys? Tá travando muito? Pô, tá pra que é isso? Tá com 8% de pacote Roche. Pack Roche. Tamo jogando. Cara, na moral, esse bicho serve pra quê, véi? Porra, pra atirar e matar gente, caralho. Não, eu sei disso, mas. Essa pô, bateria aqui, qual a quilomba é essa? Em cima da do negócio de pegar comida aqui, fila da puta. Ei, que classe é essa que eu peguei, pô? Me avisa aí. Ei, viado, que classe é essa, pô? Pelo amor de Deus. É a classe média alta. Você tá com o Bennett, ele bota choque na parede. É só isso, né? Eu pensei que ele não isso. Faz um negócio mais interessante, não. Só bota um negócio que dá choque. Ele bota choque. Só isso, né? Ou seja, ele é o inútil. Que ele, tipo, ninguém vai... A galera sabe que se encostar na parede vai levar choque, então ninguém vai encostar nessa merda. Ah, ele me matou. Filho de rapariga. Parabéns. Filho de rapariga. Porra, morri também. Meu Deus do céu, os caras estão aqui, ó. Cadê ele, cara? Eu jogo arame, por negócio de arame, eu sou... Tira esse choque, filha da puta, da mão. Já foi aqui, ó. Aê, porra.
Olha pra trás de você, a pra trás de você, Azul. Isso, nesse corredor aí, nesse corredor. Tem um telefone! Ah, Fábio, tá aqui o doutor Fábio! Falei. Peraí que o telefone tocou. Tá um pouquinho, né, velho? Tá, é, atende, tá aqui dentro da sala, tá aqui dentro da sala. Tá aqui dentro da sala que matou. Mas eu dei dano, viu? Dei bastante dano, viu? Aê, Fábio! Isso, Fábio! Boa, Fábio! Mata o cara, mata aquele cara, Fábio! Mata esse cara, Fábio! Pelo amor de... Isso, Fábio! Ui, porra, Fábio! Meu Deus do céu, Deus. Fábio! Calma, tem uns 10 caras ali. Mas, Fábio, atira no homem, Fábio! Só atira com bala, Vitor. E é... É. No peito acaba, o cara tem que botar mais, tá ligado? Não entendi. Ele quer atirar no grito. Mata! É. Mata! Aí eu ele mata. Eu declaro você morto! Ah! Salão de festa, quarto natureza, sala de compressor. Eu vou pegar esse boneco aqui. No time deles lá. Meu irmão, eu vou pegar o meu boneco, velho. O Mudo. O Mudo é o melhor que tem. Esse negócio do cara ficar mudando de classe, velho. Tudo é a mesma coisa, pô. Um cara bota uma porra de uma arma que não funciona. O negócio é meter bala e foda-se. Esse negócio de muita firula. E essa aí é gameplay do Catrap. É. Essa galera é da Eslováquia, viu? A Traca também comprou o jogo completo, aí escapa. Comprei não, pô. Vladivostok. Ela é de Vladivostok. Pega a bateria pra fazer uma chupeta, vai se fuder, viu, jogo. Não, Zodé, eu jogo de tudo, pô. Eu sou pro player em todos os jogos que eu jogo. Ai, que demais! Que demais! Cara, por exemplo, é o seguinte. Eu vou lhe dizer lá vem, o preceito básico do Rainbow Six. Se você ficar com esse negócio de cada um faz isso, aquilo outro, ninguém resolve nada. É você achar o cara. Se o outro time morrer, não tem objetivo, o seu time ganha. E se o seu outro time morrer também não tem objetivo, o seu time ganha. De qualquer jeito você ganha se matar os caras. Então esse negócio de ficar de bomba, bombinha, não sei o que lá, é pega a bandeira, mete bala e foda-se, meu irmão. Cara aqui dentro, velho. Cara não, drone. Os caras vêm de onde, Portela? Eu tenho um olho no cu, porra, pra saber? Eu sei. Tem? Os caras já... Agressivo, tá? Ai, porra. Tá estressado. Cadê, porra? Essa bomba... Taca peste! Matei o meu ali, meu irmão! Boa, Portela, esse buraco que tu abriu aqui na parede foi gameplay. É gameplay, né, amigo? Acho que eu vi um vulto ali, ó. Tá aqui em cima. Portela, por um momento, quase eu te mata. Peguei. Ei, mas foi assistência minha. Tubarão. Marquei. Pinguei. Tubarão, de peste esse tubarão, meu irmão. Olha aí, porra, o ping, caralho. É o vermelho. Como é que... Opa. Boa. Como é que pinga vermelho? Como é que pinga vermelho quando sei? Aí você tem que marcar o cara, segurar no X, cara. Tem gente ali ainda. Se eu tivesse com um rapaz de pulse... Joguei o telefone ali, deixa eu fazer a ligação. Vai, Vitor, vai na frente que eu vou atrás aqui. Acaba tá aqui, duro. Não dá pra repetir. O chifre dele tá furando alguma coisa dele ali. Tô com você, Felipe. Tô com você, Felipe. Pinguei. Dois, os dois juntos. Parcela, tô com você. Vai, Azul, dá a volta nele. Eita, peste, Serena! Tem mais um aí. Meu Deus, o outro ele fudeu ali. Mas cara, matei o meu, fica safe. Fica tranquilo. Tá onde, Vi? Tá ali, Fábio. Para, Fábio, filha da puta. Vai, Fábio, Fábio. Bicho corno do caralho, tava atrás do cara. Cara errado. Johnny. Aí, Johnny. Pelo amor de Deus, Johnny. Aí, o cara tá por aí. É, ele tá escondido atrás... Ah, é isso! Mete bala, Tim! Ô, Fábio, o teu cérebro, ele demora pra raciocinar, né? Pela hora, pô! Dá uma agonia, pô! Ele namora o cara, ele paquera o cara pra depois atirar! Toda vez que ele fala, ele tá sempre no cu dele pra ele não parar de falar! Calma, Vitor! Ah, porra, meu irmão! Meu irmão, velho, ele fica namorando um boneco, é por isso que ele morre. Meu irmão, eu tenho que mandar um e-mail pro desenvolvedor do Discord, botar a porra de um botão pra mutar uma pessoa só, velho. Mas tem esse botão, filha da puta. Tem não, o cara só muta todo mundo. É burro, ele é burro, ele não sabe silenciar um cara só não, pô. Ele não sabe, ele tem um problema, é a peste, ele não sabe. Todo mundo. Você, meu Deus, cara, Fábio. Mostra aí qual é, filho de rapariga, o botão. Fábio. Sabe tudo. Eu não vou mostrar porque você vai mutar. Oxi. Tu não vai mostrar porque tu não sabe, eu... Clique no meu nome com o botão direito, silenciar. Silenciar, imbecil. É só ler. Se você ler, você entende, interprete. Zé da Gaia Mole, filha da puta. Eu ver se acho esse botão. Porra, meu irmão.
Rapaz, Vitor. Agora Vitor. Sou eu e você, meu gostoso. É foda. Isso. Vance Lopes, meu amor. Vance, obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo. A torneirinha, eu quero que segure, porque laranjinha está acontecendo, meu amor.